la la, this is the best band song the world has ever heard. La la la, Porque elas não param de cantar. Lá, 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 esse é o melhor dia do mundo. Ó. Ai, meu açúcar, o rádio voltou. Então vocês não precisam mais cantar. Podemos ouvir música de verdade? Ah, eu acho. Vocês devem parar de dirigir em cima do Jardim do X. Vocês já estraçalharam as babosas dele 73 vezes. Isso foi mal. 73 vezes? Estivemos dirigindo pelo mesmo canto 73 vezes. Chegamos em casa faz horas. Eu só dirigi em círculos para podermos cantar mais com a folha. Não foi muito divertido e unido. Eu não espero aqui atrás de você. Quatriel, trouxemos vocês aqui hoje para fazer um anúncio de serviço público. Isso. Vocês precisam respeitar mais as minhas babosas. Que significa, ok, vamos respeitar mais, mas não temos que fazer bola na estaca? Ele tá certo, sabia? E o programa deve continuar. Tudo bem. Ok, sem teto, vocês perderam da última vez. Então, os de vocês que receberem menos vão sair lá do PPB. Se estiver salvo, venha pegar seu prêmio nessa mesa. Mas a babosa tá na frente. Peraí, Esponja, pra onde essa pulseira da amizade foi? Aqui eu te dei. De qualquer forma, o primeiro competidor salvo é fogo. Madeira. Flor. Taco. Perdedor. Está entre o bloco e o Esponja. Eu sei todas as originais do time. Eu te suporto, bloco. Eu te suportaria, Esponja, mas eu não tô vendo nenhum orgulho de amizade. Qual competidor está salvo? Onde o meu prêmio vai parar? Bom e velho bloco. Esse cara é o máximo. Esponja, estou triste de te ver ir. Vou garantir que sua nave espacial seja bem cuidada. Minha o quê? Sua nave espacial é a que você pilotou para evitar o apocalipse de lá. Sim, é agora que você faz o negócio de estalar os dedos. Sim. É muito importante saber o que essa máquina não consegue. Bom te conhecer, velho amigo. X, você tá mesmo tentando cultivar uma babosa? Sim. Bom, X, eu devo deixar você saber. Babosa não cresce nesse ambiente. Por que não? Muito pouco sol. Então é por isso que elas estão tão pequenas. Eu sempre achei que fosse por um motivo diferente. Te peguei. Pobre X. Bom, eu quero ajudar o meu co-apresentador. Então esse é o desafio de hoje, hein? Eu ainda tô super confusa. Vocês dois times devem melhorar o sol. Então os brotos do X podem crescer mais. Calma aí, melhorar o sol. Mas que carnes isso quer dizer? Quer dizer, o que você fizer com o sol que ajude os babosas do X a crescerem, você ganha pontos. Mas contrário, você perde pontos. Ok. Quem tiver mais pontos no fim ganha. Uau! Gente, eu me lembro da primeira temporada. A nave do Esponja deve ter um laser modo super rápido que podemos atirar no sol. Bom plano, eu ajudo a procurar. Eu, como amiga do fogo, também vou. Madeira, você quer ir também? Espera, cadê o Madeira? Ainda no ar depois que você o chutou. Mano, vou sentir falta do carinha.
Talvez você devesse pegar mais leve, então. Então vem, vamos ver o que tem na nave do Esponja. Ok, meninas, qual o plano? Como se quer chegar ao sol, até o sol? Por que fazer a parte do sol? Eu diria que o sol deve chegar até nós. Lito, o universo não funciona assim. Bem, talvez não possamos alcançar o sol, mas podemos alternar seus raios. Qual a sua proposta, Rubi? Eu sou uma lente. Ah, minha gardeninha, Rubi, você é um gênio. Alguém, Gota de Lágrima, vai avisar o 4 sobre isso. Ah? Uau, mesmo! Oh my god, você está certa. Mais um ponto para o conteto. Menos 2 pontos para o conteto. Rubi! Ó. Bloco não vai entrar? Não, vou deixar eles cuidarem disso. Por que não? Travessura não é só a praia? Eu costumava ficar nas luzes demais. Antes de você chegar, eu tinha um programa chamado Coisas Engraçadas do Bloco Internacional. Ei galera, aqui está uma pegadinha! Bote o centro de recreação do povo em um rio! Oh, Bloco, você é um fazedor engraçado. Você faz coisas engraçadas. Por que não fazemos coisas ao invés de ficar parados relembrando? Eu me lembro que uma vez eu relembrei. Aliás, os telespectadores estão ficando entediados. E estou fazendo bonecos de sopa para entendê-los. Ou então, está dizendo que devo fazer mais coisas engraçadas? Sim, estou dizendo que você... Dê uma olhada, achei. Agora aperta. Ainda não. Precisamos primeiro de tambores. Precisamos? Oh, pelo amor de pétala, só apertar logo. Bolha. Oh, como você sabe tanto sobre babosa? Oh, fico feliz em responder. Ajuda a manter minha pele hidratada para eu não estourar de secura. Olha só. Ah, bem, estou feliz de ouvir que funciona pra você. Mas e você, insignificante? Por que você quer cultivar babosa? Você conseguiu uma resposta, agora deve dar uma resposta. Gente, não precisa responder, apenas se estiver confortável. Não, eu posso responder, só tenho que pensar em como palavrear. Ah, entendi. Sim, BFB3? Meu Deus! E ele te queimou? Mas que monstro! Não se preocupe, X, eu vou te vingar. Os brotos de X estão crescendo mais rápido. Tem razão. Sem teto, isso são mais 5 pontos. Yay! Queimadura de sol, ai! Talvez o sol esteja muito quente agora. Você acha? Parece que o Sirius está com dor, talvez devêssemos ajudá-lo. Eu sei que vocês devem. Eu tenho um antídoto perfeito para ajudá-lo. Sabendo do que fazer. Vamos usar o gelo para encolher o sol. Oi, pessoal, onde nós achamos essa nave? É feita de papelão.
Não sei. Acho que um amigo doou pra mim. Qual amigo? Não me lembro. Provavelmente não é importante. Ei, pessoal, pra uma pegadinha, dei pra eles uma nave fraca feita de papelão. Dei ao seu time inimigo, e enquanto as sisters morrem, então são as sisters que morrem. Devagar e angustiante. Observe isso. 3, 2, 1 e... Esse programa foi dirigido por Coisas Engraçadas do Bloco Internacional. Eu queria avisá-los, minha nave não resiste ao calor. Oi, balão, o que está fazendo aqui? Uau! Agora as propostas do destino estão mais altas do que eu. Parece que os problemas do destino estão resolvidos. Meus problemas não estão resolvidos! E é tudo por causa do laserção mortal sem teto. Então o time deles ganhou, e com os tetos perderam. Então seus membros ficarão para eliminação. E quem receber menos votos a ser salvo será eliminado. It's up to you to pick which of the 6 members you want to save the most. Who do you like? Type their letter in square brackets in a comment on this video. And whoever gets the least of those votes is getting the boot. You better vote for the right person. Yeah, that will take us to our final 11. Anyway, thanks for watching. Consider subscribing, but you don't have to. And I'll see you later. Thank you. It's too much hand waving. Yeah. 4. Ainda há algo muito errado com essa situação. Oh, sério? Sim. Pode ser um desafio no próximo mês. Ah!